E aí, rapaziada, queria dizer pra vocês que a pré-venda do meu mouse tá disponível lá no Ninext.gg. O mouse chama Ninext Raptor e ele tá insano. Todos os clipes desse vídeo eu tava usando ele, então eu tô bastante feliz. Muito obrigado a Evzen por ter feito isso possível. Foi um ano e meio de muita raça, muita dedicação pra tirar do papel esse projeto. E finalmente o mouse tá aí e ele vai ser enviado pra todo o planeta a partir de abril. Então a gente abriu a pré-venda agora. Quem tiver interesse, acessa o Ninext.gg, vai estar na descrição. E é isso. Tamo junto, até a próxima. Espero que você desenvolva a mironga igual eu. Tamo junto. Pau na máquina! Castelo? Aqui, ó. Tô levando a coroa. Eu ia tomar um jab aí do Bruce Lee. Preciso de um tiro livre! Tá rolando trocação. Foi por pouco. Inimigo. Pegando um aqui. Tem reforço chegando na área. Pô, a notificação quando você tira a placa, recebe. Tá. Indo pra lá. Tá coincidindo, tá ligado? Isso, mano. Inimigo marcado. Mante inimigo aqui. Sim. Mante inimigo no ar. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Tempo de remobilização acelerado. Aqui, ó, cara que dá ruim. Vou te assar, Tô contigo. A gente é do mesmo time, meu. Conteúdo aqui, ó. Já amassou, nossa, amassou muito, ô Marcelo. Cara, global. Tem reforço chegando na área. Tem um cara debaixo d'água. Ai, ai, ai. Tem que levantar. Levanta, levanta. Eu queria me... Indo pra lá! Deu bem mais um. Partido! Quebrei. Bom trabalho até agora. Um de vida aí, ô Snaps. Tem
sumiando, velho. Asa! Inimigo descendo na área. De olho no céu. Lançando distração. Shhh. Tá safe? Tá mesmo? Chega. Calma aí, calma, gerei. Vante inimigo no ar. Caralho, mó malote. Oh. Indo pra lá! A janela de ressurgência vai fechar! Inimigo! Copiado! Estão de ML aqui! Indo pra lá! Tô indo! Inimigo marcado! Tinha um médico ali! Dando aí, né? Atenção, tem gente da sua equipe fora da zona. É bom, sim. Continue em alerta. Que isso? E o Nine camisa 10 completaço paga pra ver. Nine camisa 10 completaço paga pra ver. Ensaboado, europeu rasgante, SBG.